muita exigência cardiovascular, né? Os atletas vão no limite. Então a gente busca avaliar a parte cardiovascular para ver se tem a integridade do coração, para ver se eles podem submeter a tal esforço. Então a gente faz um exame, uma anamnese, uma conversa para ver se tem alguma queixa, um exame físico, ausculta cardíaca, medida da pressão, um eletrocardiograma de repouso, que é um exame básico, mas já dá bastante informações. E complementamos hoje com o teste ergométrico, né? O teste de esforço visa levar o atleta ao limite para a gente ver se aparece alguma alteração, como por exemplo alguma arritmia, alguma isquemia, alguma alteração da pressão, né, durante o esforço físico. Então a gente leva ao limite e a partir daí a gente tem vários parâmetros para nos guiar e saber que está tudo bem para ele poder exercer com segurança a sua atividade, que é o futebol.